Olá, seja muito bem-vindo ao Trilha do Saber. E o programa de hoje está super especial. Quer ver só? Alunos do Colégio Estadual Dom Pedro II, em Campo Largo, no Paraná, participaram de uma aula de campo com muita aventura e diversão. Tem balonismo, ciclismo rural e muito mais. Ela trocou as aulas de música pelos números e passou a ensinar matemática. Vamos entender como foi essa virada na carreira da professora Silvânia. E você sabia que existem vários tipos de aranha marrom no Brasil e que a maioria dos casos de picadas estão na região sul e sudeste? Nós vamos te mostrar o que fazer para deixar esse aracnídeo longe da sua casa. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Fique com a gente, o Trilha do Saber já está no ar. Balonismo, ciclismo e turismo rural foram algumas das atividades que alunos do Colégio Dom Pedro II, em Campo Largo, tiveram. E eles aproveitaram muito! Quer ver só? Chegamos aqui na Chácara Família Buscapé, fica aqui em Campo Largo, na Rota do Pinhão, que está dentro da colônia polonesa. Gente, um lugar extremamente sustentável, com mata nativa, com araucárias, que trabalha muito a questão de preservação. E hoje os nossos alunos do Colégio Estadual Dom Pedro II vão ter uma aula de campo aqui. Vão ver como é que é a pista de ciclismo e também o balonismo. Então, vem com a gente nessa aventura! E a nossa aventura pedagógica começa no Bike Park. Um parque com trilhas que cortam as florestas, campos e áreas de preservação, que atende às necessidades de todos os ciclistas, independente de sua habilidade. Há opções para cada tipo de entusiasta do ciclismo. Assim, o ciclista pode pedalar em meio à natureza com paisagens deslumbrantes. É o lugar ideal para os nossos estudantes terem aula de educação física. Afinal, práticas corporais de aventura estão no currículo desta disciplina e proporciona aos alunos realizarem atividades esportivas em meio à natureza e aprenderem sobre a preservação do meio ambiente. E a nossa aula começa com muita adrenalina na pista de cross-country olímpico, conhecida como XCO, que é uma modalidade radical de mountain bike, praticada em circuitos. E os atletas de XCO fizeram um circuito eletrizante. E claro que teve estudantes se aventurando na pista. Estou aqui com o Caio, ele que é ciclista, que fez aqui um circuito emocionante pra gente. Conta um pouquinho sobre essa pista XCO, o que significa isso? É, XCO, como comentei, é a abreviação de Cross Country Olímpico. A pista aqui ela tem em torno de 4,5 km hoje. Ela tem três níveis, então desde o iniciante, intermediário e avançado. O intuito da pista, do projeto em si, aqui na Chácara Buscapé, é trazer um pouquinho da experiência do mountain bike para quem não conhece e para quem aqui na região gosta dessa aventura, dessa experiência, a gente está proporcionando aqui dentro. Há quanto tempo que você já está treinando? Hoje, agora, há 2 anos e meio. Aqui dentro do circuito, né? Como a gente treina aqui no quintal de casa, digamos assim, a gente convida amigos, professores para estar aqui junto, para estar sempre aprimorando. O intuito também é agregar a todo mundo, né? O circuito, ele consegue desde o iniciante, como eu comentei. Então, o entusiasta, o ciclista que não conhece, o projeto abraça também, tem o nosso Pump Track, onde que a gente estimula a criatividade e também as habilidades, que é o circuito infantil. Então dá para trazer tanto as crianças, tanto papai e mãe, dá para vir acompanhar, que o circuito é para todo mundo. Jair, como que começou essa paixão pelo ciclismo? E fala um pouquinho aqui desse circuito emocionante. Olha só que maravilha, né? Sim. Esse quintal aqui maravilhoso que essa família abriu para a sociedade poder aproveitar. E aí ajudamos a criar um espaço onde é didático para as crianças começarem, evoluírem e entenderem como a bike hoje está em moda, né? E é um modal que tanto pode ser para você ir trabalhar, se divertir, como competir, né? Então aqui você consegue fazer, aliás, várias coisas, né?
gastronomia com essa família maravilhosa. A delícia! E esse quintal maravilhoso com essa natureza fantástica que você pode vir, curtir e aprender técnicas com profissionais ou até ficar à vontade e curtindo. Você alia, né, saúde, desestressar, né, que a vida corrida. E um detalhe importante também é essa modalidade, por você estar podendo se locomover muito no trânsito, aqui você fica mais protegido, né? Não tem trânsito, você consegue praticar a sua modalidade com segurança. E quanto tempo faz que você pratica? Bom, a bike, eu cresci junto com a bike, né? Quando eu descobri a bike lá, eu só consegui empurrar ainda sem aprender, mas daí a bike sempre foi meu parceiro, minha parceira de vida. Fazer faculdade foi em cima dela, né? Esportes. Adotei o ciclismo como continuidade esportiva, né? Porque ela é bem longeva, ela diminui o impacto, traz benefícios enormes, né? Então agora virei ciclista. E você tem uma ONG, conta pra gente sobre essa ONG. Sim, exatamente. Conversando com os amigos no início da pandemia, tinha uma ONG que tinha atividades dentro de ginásios, com lutas, né, que atendia uma comunidade da Vila Dom Pedro. E aí, como não podiam mais se reunir, a gente deu a ideia de entrar com o ciclismo, porque era em ar livre, podíamos dar continuidade ao projeto. E aí iniciamos há 3 anos já com o projeto da Escolinha de Ciclismo ONG Dom Pedro, que fica aqui na Vila Dom Pedro, em Campo Largo, e já está colhendo bons frutos aí com as crianças. A gente está indo para eventos e sempre com patrocínios de doações da comunidade e até a família aqui é um lugar que a gente treina eles. Precisa ver, está bem interessante. Todos os integrantes são da região ali e estudam em escola pública e moram até o colégio que está nos assistindo hoje, a maioria deles estudam lá, as irmãs, o colégio Dom Pedro II. E a comunidade toda lá tem esse benefício gratuitamente que a gente oferece um projeto social ONG Dom Pedro, Escolinha de Ciclismo. Na Chácara Família Buscapé tem muito aprendizado, aventura e adrenalina. Depois do circuito de XCO emocionante, chegou a hora de irmos às alturas com o balonismo. E o lugar tem um visual perfeito para isso. Já imaginou entrar num balão sendo enchido e depois voar? A história do balão é bem interessante, né? Pois ela começou, na verdade, com um padre, né? Até existe uma história do não é o padre que sumiu com o balão. O padre que sumiu, na verdade, até a gente brinca que esse padre que sumiu ficou mais famoso do que o padre que inventou, né? Mas esse padre que criou isso, ele descobriu que o ar quente, né, a fumaça, era mais leve que o ar externo dele, né? E isso foi, eu acredito, a história não conta bem ao certo de que forma que ele descobriu isso, mas a gente imagina que foi ele fazendo uma fogueira, alguma coisa assim, e algum pedaço de papel saiu voando. Até a gente pode perceber isso na própria churrasqueira de casa ou fazendo um fogo, sim, né? Ah, e detalhe, o padre que inventou isso era brasileiro. Uhul! O nome dele era Bartolomeu de Guzmão, então brasileiro! Brasil dominando os céus aí. Aê! Agora, conta pra gente, como é que o balão, ele sobe, ele, a questão de segurança. O que acontece ali que ele não cai e também que ele nos aparece? Então, o piloto, ele tem o controle de subida e descida. Das aeronaves é a mais efetiva que tem, né? Então, ele controla colocando fogo ou diminuindo o intervalo de fogo para fazer o balão descer. Ou seja, para fazer o balão subir, ele aquece o suficiente para ele sair do chão. E para descer, ele aumenta o intervalo, né, dessa chama dentro do balão para fazer ele descer aos poucos. Então, o único controle que o piloto tem é escolher as camadas de vento que tem, né, a direcionar ele, e através disso ele controla com o fogo. Então, ou ele aquece bastante para subir ou diminui um pouco mais a intensidade de fogo para fazer ele descer. Quantos voos você já teve? É difícil mensurar o número de voos, porque a gente vê por número de horas, né, de voos que o piloto tem, e tanto o balão também. Existe uma caderneta para anotar dos dois, né, para ter um controle bem efetivo de manutenção, tanto do equipamento e tanto do próprio piloto, para ter uma noção de horas, né? Eu vou ser sincero que eu não tenho muita ideia de quantos voos. Eu já trabalho com isso faz mais de 10 anos. Mas eu acredito que eu devo ter aí em média de 1.200 horas, 1.300 horas mais ou menos. Entendi. Então é bastante hora para contar. Bastante tempo.
E alguma desses voos até nem sempre dura uma hora. Por isso que você perguntou quantos voos eu tenho. Existem voos que duram meia hora, 40 minutos, uma hora e meia. Então, por isso que a gente vê através das horas. Tem outra pergunta também. Você já passou alguma situação muito complicada voando ou não? O balão, assim como qualquer outra atividade, né, existem alguns momentos que são difíceis, né? Mas eu aprendi uma coisa na vida com outros pilotos também. Pouso bom é o pouso que se pousa vivo, né? Então, todos os pousos que eu tive foram bem sucedidos, não tive nenhum problema. Não tenho nenhuma história ruim para contar, graças a Deus. E acredito que vai continuar assim, porque o balão realmente é um equipamento extremamente seguro, né? Por mais que existam momentos difíceis de pousar, ou seja, por vento, que é o principal, né? Existem a local que a gente voa, que é escolhido a dedo normalmente, né? A gente já define a rota de voo para ter situações, caso mude o clima repentinamente, a gente ter local de pouso suficiente para o balão, né? Então, Fábio, agora quais são as condições ideais para você subir o balão? Normalmente a velocidade de vento até uns 15 km por hora, mais ou menos, é o ideal para a gente conseguir sair, voar. Não ter nenhuma entrada de frente fria. Os horários sempre bem ao nascer do sol e ao pôr do sol. Dependendo da época do ano, claro, da estação do ano, a partir de 8 horas mais ou menos já começa a entrar vento, já começa a mudar a situação climática por conta do sol aquecendo a terra, né? Por isso que os horários de decolagem são sempre bem cedinho. E as situações climáticas, né, que são mais previsíveis, né? Não tendo chuva, não tendo muito vento, é o ideal para o balão. Qual a importância da aula de campo aqui hoje na Chácara Família Busca-Pé para o aprendizado dos nossos estudantes? Então, sempre temos, né, no currículo os esportes de aventura na natureza e hoje conseguimos vivenciar isso com o ciclismo, com o balonismo, nessa chácara linda que é da família Busca-Pé. Eles puderam ter um pouquinho da sensação de como é correr nessa pista da família e também ver o balão subir. Foi uma aula muito incrível, uma aula de campo muito assim, que deu para aproveitar muito, que a gente viu os atletas correndo nessa pista bem diferente aqui e também um lugar muito acolhedor, assim, que você olha a natureza, né? É uma coisa muito incrível, uma experiência muito diferente. Essa aula na chácara da família Busca-Pé foi uma aula muito incrível para a gente, porque além da gente ter presenciado coisas que a gente nunca tinha presenciado antes de perto, como o circuito realizado pelos atletas e também o balão sendo enchido. E foi uma coisa muito maravilhosa de ver de perto. Foi muito diferente. Estamos na colônia Figueiredo, em terras de imigrantes poloneses. Chegou a hora de experimentar uma iguaria típica da Polônia. E é simplesmente formidável. Essa é apenas uma das muitas delícias que tem na chácara Família Busca-Pé. Hoje a gente trouxe para vocês especialmente o pirogue, porque a gente faz parte da Rota das Colônias Polonesas. E você está na região, né? Então a gente trouxe o pirogue tradicional. Olha, gente, que prato lindo. Primeiro, olha. Ó, decoração aqui com todo carinho da Marilisa. E eu estou curiosa porque eu sei que já veio polonesa que comer, verdade, Marilisa? Isso mesmo, da Polônia mesmo. Não falava nada português, mas a mímica ajudou bastante. Quando ela terminou de degustar e o pirogue, ela falou assim: "Aff, Maria!" Daí eu me assustei, pensei que tinha acontecido alguma situação. E no fim, não. Foi um elogio que disse que foi um dos melhores pirogues que ela já comeu. E fiquei muito feliz. Olha, né? Aí, gente, a polonesa falou isso. Eu já tô louca pra experimentar. Bora experimentar, Marilisa? Bora. Vamos lá, você me ajuda, me acompanha? Vamos lá. Com tantos atrativos incríveis aqui na chácara, encontramos uma bicicleta um pouco diferente e que chama a atenção dos visitantes. Aê! Aê! Agora... Agora um brinde à saúde. Isso, Marilisa! Suco de beterraba. Olha aí. Bom para a saúde.
Vamos brindar? Aê, sim, a saúde! Saúde! Ficou bom, né? Maravilhoso, gente! Que delícia! A Chácara Família Buscapé faz você desconectar do agito urbano e viver uma experiência rural fantástica com a prática do turismo do bem-estar. Aqui, você pode caminhar e respirar ar puro nas trilhas ecológicas, relaxar e recuperar as energias com o famoso chá com suculentas, que é uma verdadeira imersão na natureza. E nesse dia, você vai totalmente se conectar com a natureza, vai colocar a mão na massa, que você vai produzir o seu vaso, vai plantar a sua suculenta, e depois, a gente, nesse momento, a gente trabalha com algum aroma. Um exemplo, laranja. Nesse dia a gente vai ter aromas de laranja, sabores de laranja e vamos degustar tamosucos ou bolos de laranja. Um exemplo, né? Que faz com que você vê os benefícios que faz a laranja com a natureza e você. É um processo que é focado para mulheres e maduras. E depois, no final, nós temos um delicioso café que é servido no jardim, tudo focado às suculentas, e a gente brinda a vida, porque hoje o dia é único. Parabéns a esses professores que realizaram essa aula de campo incrível, e é claro, deu para perceber aí que os estudantes adoraram. Você com certeza já se inspirou em alguém para seguir a sua carreira profissional, não é mesmo? Agora você vai conhecer a história da Selma. A Selma trabalhava como babá e ela conheceu a professora da criança que ela cuidava. E ela gostou tanto do jeitinho que essa professora lidava com a criança que acabou se inspirando nela e se tornou também professora. Bom, Beth, eu acho que por Deus eu fui escolhida para estar aqui nesse momento para falar com você. Porque quando eu fui contatada para fazer essa homenagem, eu achei que fosse de outra forma. E se eu soubesse, talvez, que seria dessa forma, eu não sei se eu teria coragem de estar aqui. Mas depois, pensando e refletindo tudo, eu sei que Deus coloca as pessoas certas no lugar certo e na hora certa. E eu estou aqui para ler para você o que eu escrevi de coração. E quero que você ouça e receba com muito carinho. Querida Beth, vou me dirigir a você lembrando o nosso amado mestre Paulo Freire. Ninguém caminha sem aprender a caminhar, sem aprender a fazer o caminho caminhando, refazendo e retocando o sonho pelo qual se propôs a caminhar. A partir desta citação, quero contar uma história da minha vida que você não conhece. Quando eu cursava faculdade, eu era babá de uma aluna sua, da segunda série na Escola Imaculada. Você sabe bem quem é. Eu a acompanhava até o pátio da escola e esperava enquanto os alunos aguardavam os professores na fila. E eu ficava todos os dias e observava o carinho, o cuidado e a postura da professora ao recolher a sua turminha. A professora era você. Então, eu sempre voltava para casa com a imagem da professora e talvez com a esperança de um dia estar naquela posição. Enfim, ao concluir minha graduação em docência, passei no concurso do Estado e assumi minhas aulas na Escola Imaculada. Assim, de admiradora, eu passei a ser sua colega de trabalho. Trabalhamos por muitos anos juntas, onde aprendi muito com você. Fizemos muitas histórias que deixaram grande legado, muitas lembranças
e alunos inesquecíveis em nossas vidas. Tive até a oportunidade de ser professora do seu filho. E ao final daquele ano letivo, eu nunca me esqueci. Eu recebi um abraço seu com a seguinte mensagem: obrigada por me ajudar na educação do Vinícius. Após essa passagem, minha vida me levou para outro caminho e teve uma reviravolta que você conhece muito bem, pois sempre esteve ao meu lado. E agora, cá estamos nós. Retornei e encontrei você numa nova fase da sua vida profissional. Em 2016, você assume a direção do CEBEJA, professora Geni Sampaio Lemos, em Jacarezinho. E aqui, diante da nossa diretora, quero te dizer que nós sabemos todas as suas histórias, muitas controvérsias, situações difíceis e desafiadoras, através da transferência do CEBEJA para esse prédio. E você se reinventou e teve que ressignificar a sua vida pessoal e profissional, mas aceitou mais essa missão que a vida lhe deu. Foi buscar conhecimentos novos e analisar documentações para entender essa jornada e se preparar para mais esse desafio que a vida te proporcionou. Você, como sempre, forte, paciente, comprometida e astuta, está refazendo a sua caminhada, por todo amor e esperança que carrega no sonho de uma educação de qualidade e que seja transformadora na vida de todos os nossos alunos, especialmente daqueles que mais necessitam de políticas públicas inclusivas. Por essa razão, você é tão respeitada e amada por todos os nossos alunos. Agora, como membro de sua equipe pedagógica, eu fui escolhida para ser porta-voz dessa merecida homenagem. E quantas histórias para contar! Assim, em nome de toda a equipe, professores, funcionários e alunos do CEBEJA, queremos te agradecer por sempre caminhar ao nosso lado. Você nos ensina a fazer o caminho caminhando. Obrigada por nos ensinar todos os dias. Sou muito grata e feliz por ter me inspirado em você, nessa nossa tão árdua e necessária profissão. Deus abençoe sua vida e sua missão. Com carinho, Selma e todos os sujeitos do CEBEJA de Jacarezinho. Essa é uma singela homenagem a todos os sujeitos do CEBEJA de Jacarezinho para você. Eu agradeço a todos que colaboraram e me desejaram essa homenagem. E que Deus dê em dobro para todos vocês. Porque quando é mais assim, prazeroso dar do que receber, mas receber também faz alegria no coração. Que a professora Selma continue sendo inspiração para os seus alunos. Você sabia que existem vários tipos de aranha marrom? E que a incidência de acidentes com esse tipo de aranha acontecem muito mais nas regiões sul e sudeste? Você vai saber agora como se precaver de perigos com esse tipo de aranha. O quadro é de picada de Loxosceles, conhecida como aranha marrom.
É a aranha brasileira que possui veneno mais ativo. As alterações mais comuns no local da picada são dor e queimação, vermelhidão, manchas roxas, inchaço, bolhas, coceira e induração. Dias após a picada, pode ocorrer necrose, dor de cabeça, mal-estar geral, náusea, dores pelo corpo e evoluir para casos mais graves. E caso a pessoa seja picada, é preciso buscar auxílio médico o mais rápido possível para receber o tratamento adequado. O que aconteceu? Uma dividida lá no jogo, lembra? Ah, disso eu sei. Tô falando da limpeza do teu quarto. Outro dia tinha uma aranha bem na minha perna, cara. Depois que o Luizinho foi picado por uma aranha marrom, não quero esses bichos se criando no meu quarto. Coitado. Vi ele ontem. E aí, como que ele tá? Ele foi no médico, mas já tá bem melhor. Nem acredito que um bicho tão pequeno fez isso. Tem que cuidar com esses insetos. Inseto não. Aranhas são aracnídeos. Sabia que tem 8 espécies dessa aranha no Brasil? E a maioria dos acidentes acontece com 3 delas? No sul, tem mais acidentes com essas aranhas, principalmente no Paraná. E como você sabe tudo isso? Vi numa animação da TV do colégio. Vamos ver o vídeo. A aranha marrom só se cria em lugares onde ela tem acesso, abrigo, alimento e água, os chamados 4 As. Com algumas atitudes simples, é possível evitar a invasão dessas aranhas em nossas casas. Quer saber? Bom mesmo é descobrir. Pois é, né? Todo cuidado é pouco. Por isso é importante deixar o ambiente sempre organizado e limpinho. Ela se formou em ciências contábeis, depois começou a dar aulas de piano e aí foi para o lado da matemática. Você vai conhecer agora como é que foi essa virada na carreira da professora Silvânia. Eu sou a professora Silvânia de Melo Piergentili Jacopo, sou da disciplina de matemática, atuo no Colégio Estadual Ari João Dreste, na cidade de Nova Londrina, NRE Loanda. Minha primeira faculdade foi em Ciências Contábeis, tem bacharelado em Ciências Contábeis. Alguns anos, quando eu entrei na escola, eu busquei a licenciatura em Matemática, fiz as pós, né, relacionadas à área e depois, uns 3 anos, eu fiz a licenciatura em Pedagogia. Comecei a dar aulas, assim, inicialmente, em um conservatório de música. Eu era professora de piano. Quando eu matriculei meu filho pela primeira vez na escola, eu fui convidada a dar aulas de educação musical. Uma plataforma muito interessante é o Kahoot. O Kahoot, ele é um game relacionado a todas as disciplinas, né, para todos os professores, onde nós podemos utilizá-lo para uma pré-aula, durante uma aula ou após uma aula, até mesmo para uma avaliação. E ele é interessante porque tem tudo aquilo que os adolescentes gostam, né, que é o placar. Ele tem as missões para serem realizadas. Tanto o ano passado, em outra escola que eu trabalhava, e este ano, nas 2 escolas que eu trabalho, nós realizamos com os alunos uma gincana online no dia do estudante. E foi muito interessante que os alunos adoraram e realmente participaram. E após, né, um período, nós fizemos a premiação e foi muito legal. O pessoal ficou muito empolgado.
escola, na verdade, ela me escolheu, né? Ela me escolheu, ela me conquistou. Ser professor é algo muito complexo, ainda mais nos dias de hoje, né? Precisa de muita dedicação, muito esforço, mas é muito prazeroso. Além dos saberes pedagógicos que nós precisamos ter, nós também precisamos assim, desenvolver muitas outras competências e habilidades. Entre elas a empatia, né? Sair de cena sem sair do espetáculo. Nós precisamos entender assim, que a capacidade humana de transformar é muito grande. Então o professor ele precisa realmente estar inserido dentro da profissão. O Trilha do Saber fica por aqui. Você pode rever este e outros programas através do QR Code que está aí na sua tela. Lembrando que o Trilha do Saber é produzido pelo Núcleo de Comunicação Social da Secretaria da Educação do Paraná. A gente se vê. Até a próxima. Tchau, tchau.